de novo. Eu vou tentar de novo. Mas parece que tem que pegar todas as comidas, pelo que eu pesquisei. Mas tem que comer de tudo do que tem de, sabe? Vai ter que encher as barrinhas ali embaixo. Então faltam 5 na teoria. Come, come, come. Faltam 2. Bora, sobe o caceta. Não dá pra comer isso. Deixa eu ver uma coisa. Os azuis eu acho que mostra onde tem comida, né? A lança pode ser usada como suporte, velho. Isso é importante saber. Quer morrer. Agora acho que eu sei me virar melhor. Ah, velho. Porra, né? Caceta. Não. Um erro do jogo isso aí, velho. Ele não pode me comer se eu estou dentro do buraco. Sacanagem, velho. Bem sacanagem mesmo.
perca a lança logo. Não, velho. Porra. Aí, bem mais rápido. Vem aqui, vem aqui, vem. Vem, vem aqui. Ah, não quis vir, né? Ferma. Porra! Não, velho. É que assim, tem que apertar pra cima pra poder conseguir pegar as coisas. É isso que lasca, velho. Ah, velho, não acredito que eu consigo subir, velho. Pô, que sacanagem, velho. Que outra. Não chegam perto. É que é uma forma de comer, né? O jogo. Aí. E comi. Caralho. Nossa, que sorte do caralho.
Quase morri com um trisco, velho. Subir agora. Nossa, aquele mosquito dá um tá doido. Imagina se o mosquito fosse tão grande, velho. Porra! Caralho, velho. Aí seria louco, hein? Aí, será que agora eu vou conseguir? Porque agora eu tô com a vida inteira, né? Que nem eu vi lá no vídeo lá do cara. Vamos ver. Pera, deixa eu ver se entendi. Eu continuo atendendo. Ó, o cara. We still had 1/3 of the day available. Aaron is to that place to go there that I didn't see. Careful for. Oh well. The food. So we need to get at least one. But I'm pretty sure that will organically get to see that den. For now. Ah, você tem que salvar outro lugar? We lost 4 pieces of food. Não sei. Vamos ver se é isso. Você tem que salvar em outro lugar para poder receber um outro símbolo. Nossa, é muito complicado, velho. Gastei à toa, hein? Gastei de novo à toa. Porque tem que receber o símbolo certo.
Não sei porquê. Mas primeiro eu quero ver a parte esquerda dessa parte. Porque não explorei direito. Ah, esquece. Sumiu. A minha parte lá, a minha lança. É, não é uma lança. Isso é. Vou salvar aqui. Acho que o símbolo vai ser diferente, quer ver? Vamos ver se é isso. É, mudou, mas não é o mesmo que eu tô esperando. É outro símbolo. Talvez aquele de baixo. E o pior é que tem que arranjar comida, né? Deixa eu ver. Pra não ter trabalho à toa, né? Nossa, mapa maravilhoso. Eu estou... Espera aí. Qual parte? Não. Mas pior que eu nem sei, peraí. Deixa eu ver onde eu tô. Tá, isso é uma referência boa. Hum. Caralho, tá difícil saber, hein?
aqui, certeza. Ah, aqui, pera. Peguei a parte. Tá. Por aqui. Quero saber qual das bases, checkpoints que dá símbolo certo. Você tá doido. Deixa eu ver. Não, não. É. Deixa eu ver como pega essa porra. Hum. Será que seria algo que só pegaria lá na direita? Provavelmente ninguém vai dar tempo, mas vamos ver. Só vou correr pra direita. Como falei, vai começar a chuva já. Mas eu sempre gosto de ver a chuva. Essa chuva é muito forte, velho. É impressionantemente forte. Olha isso, velho. É do caralho isso aí, hein? Caralho, velho.
Hum. O jeito é naquela parte lá do. Corre! Porra! Ih, bugou. E por aquela parte lá do jogo que não explorei. Ah, não foi certeiro. Tem que pegar outro. Peguei. Acho que vai comer isso aí. Ah, esquece essa porra. Até que ele ficou bem forte, né? Uma pedra, porra. Nesse nível de dar uma porrada já era. Ainda mais na força que jogou e onde o bicho voou, velho. Imagina se dá uma pedrada no cachorro, o cachorro voa tipo uns 30 metros, velho. Pelo menos uns 15 metros, sabe? 10, 15 metros, porra. Vem, esquece, cara. Ah, não vem, né?
Bora. Não é possível que não pega, velho. Melhor salvar no outro lado, que é mais fácil pra chegar aqui. Quase morri. Tchau. Tá doido. Quase morri de novo. Porque o jogo, porque não segura, não tem um botão pra segurar, velho. Isso de uma lança. Mata, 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 mata. Se eu fizer alguém matar, eu vou ter 6 pontos. Nossa, mas o bicho não pegou. Ah, sacanagem.
Ah, isso atrás um selo, né? Ali a lança. Nossa, que raiva disso, velho. Ele coloca um comando desse pra poder se pendurar, velho, pra cima, mano. Não, velho. Aí. Ah, dá choque pelo visto. Aí fudeu, né? Nossa, velho, que raiva, velho. Sério mesmo, esse comando de apertar pra cima é muito ruim, velho. Aí. Ai, caralho, bora.
aqui é o quê? Não dá. Hum. Caralho, velho. Sobe essa porra. Cacete, velho. Uma dificuldade. Nossa, deu a volta do nada. Pro nada. Tem outra lança lá. Caraca, mais fraude me ligando. Pronto, agora vou subir a mega chuva pra estragar a graça, né? Dá pra jogar uma lança ali, será? Vou morrer logo, vai. Morre logo. Uma chatice isso, né, velho? Vou falar sincero, hein? Nossa, se eu pudesse mudar os controles, velho. Seria perfeito. Colocar, sei lá, X, A. O perfeito seria A, né? O mesmo botão de pulo. Eu acho que agora eu sei o que fazer. Porra. Porque agora eu vou conseguir pegar, velho. Sacanagem, né?
Não tem lança. O foda é que, não tem lança agora, agora tem, tipo... Não entendo, velho. Aí a lança que você colocou pra poder abrir outro caminho não funciona. Desaparece. Ó, o último tinha colocado desapareceu. Vai dar um restart mesmo. A lança que tava aí não tá mais. Entendo ferramentas tão fundamentais para poder passar de parte do jogo. Eles não colocam pra ser abundante, sabe? Não entendo isso. É somente você perder tempo e você morrer. Por isso que o jogo fez um sucessinho, depois, pum, ninguém mais lembra dele. Porque o level design é bom, assim, o jogo é bom, é bom. É bom de verdade, mas o level design dele deixou um tiquinho a desejar, sabe? Puta merda, velho. Não é possível, velho. Não é possível, não. Não é possível. Ele virou pra esquerda, ele não vai. Mas eu acho que tinha outro. Puta merda, hein? É sacanagem, né, velho? Que o boneco, ele fica todo torto, todo deformado, velho. Você não vai saber se tá pra frente ou tá pra trás, velho. Isso porque eu tenho certeza, pelo menos eu acho, né? Que é apertei pra ir pra esquerda, né? Aí, ó, mais outro bicho pra atrapalhar, velho. Assim, de graça. Só pode estar de sacanagem o jogo, velho. Porra, só pode estar de sacanagem, velho. Cacete. Porra, velho. Me deixou encurralado cabulosão, velho. O bicho todo bugado, velho. Nossa. Eu lembro que tinha lança nessa parte da fase aí, velho. Isso eu lembro, velho. Mas não tem mais, velho.
Olha, aí, olha como é complicado, velho, pra subir. Vai. Que bom que não foi, velho. Sim, pera um pouquinho. Sim, senhora. Senhora? Aí. Nossa, é muito bugado, velho. É muito bugado, velho. Não, se não for dessa vez, velho, desiste de jogar esse jogo. Vou deletar ele, foda-se. É um jogo antigo que tá tentando zerar. Mas o jogo, velho, olha isso, velho. Porra, por que coloca um sistema quebrado, velho? No jogo? Não entendo, velho. Aí. Porra, velho. Ah, aquele mais era vida? Eu não ia saber nunca. Bicho abusado, hein, velho. Nossa, por que não foi? Agora vai ter dois caras pra me encher o saco, ó. Aí. Ah, só isso? Fiz todo esse esforço só pra isso? Nossa, tá chovendo dessas porras aí? Não é possível.
Nem sei o que tá acontecendo, velho. Eu acabei de pegar, velho. Quer ver uma coisa? Paciência não tenho. Entendeu? Paciência não tenho. Se jogar pra porra. Entendeu? Porque o level design é massa, é massa. Dá pra fazer? Dá pra fazer. O problema é a jogabilidade muito bagunçada, muito... Parece muito teste de desenvolvimento, sabe? Quando você vê que a plataforma não tá boa, não está boa, não precisava fazer sistema de física aí. Podia ser uma coisa mais simbólica, somente animação, sabe? Ori the Blind Forest dá um banho nisso aqui, o Hollow Knight dá um banho nisso aqui. Porra, isso aí, velho. O cara quer fazer um sistema de plataforma baseado numa física lá, só que não ficou bom. Parece que não tá pronto, parece que tá em desenvolvimento aquilo. Aí você vai querer, porra, subir uma plataforma e não consegue. Você fica apertando várias vezes pra cima e não coloca pra cima, em vez de apertar, porra, Aí não dá, velho. Não dá. Sem falar que imitou, né, a sonoplastia aí dos botões do Resident Evil, né? Então é isso. Valeu. Olha, eu joguei por um bom tempo, hein? Tentando. Pelo menos. Pelo menos. Explorar, tudo explorei até bem, sabe? Só que, porra, eu não quero ficar passando toda hora a mesma coisa, tem que ficar jogar a lancinha, aí tem que ficar apertando várias vezes pra cima, aí ele não consegue subir, agora conseguiu, sabe o que? Tipo, você vê que é uma coisa alfa da vida. Não tá definitivo o gameplay do jogo. A tua de plataforma não tá boa. Não tá. Simplesmente isso. Então é isso. Obrigado a vocês e até mais.